Aqui, senhoras e senhores, é o planeta Terra. América do Sul. Brasil. Interior do estado do Piauí, mais precisamente. Serra da Capivara. E é aqui, senhoras e senhores, que começa a nossa história. Ou melhor, a nossa pré-história. Meu povo, é o Hug, o cabra das cavernas brasileiro. Prontinho pra fazer o seu digijum. E eis o primeiro problema: como matar aquela fome sem uma criatura dotada de um cérebro altamente desenvolvido com raciocínio rápido? O Hug escolhe seu cardápio. Com o seu café da manhã na cabeça e o bucho vazio, ele segue disparado em busca de tão preciosa iguaria. Como Indiana Jones do Nordeste, um Tarzan do Neolítico, o Hug escala uma baita de uma árvore com o tino de colher seu fruto. Mas antes mesmo de tocar no pitel, ele se depara com o segundo problema. Problema no lombo. E foi aí que o bicho pegou. Com fome, avexado e ainda por cima de espinhela caída, quando volta pra caverna, pra aquele chão duro feito coco, o cabra tinha que tá todo quebrado mesmo. No dia seguinte, nosso faminto amigo só conseguia pensar em uma coisa. Comida! De butuca, vê sua janta dormindo. Indefeso como um gatinho. Com destreza faz a pontaria. Mas o lombo ainda tava enjambrado. E não é que ele teve que voltar de novo pra casa com o que engarreado? E companhia. Outra manhã, ele reparou como o lagarto dormia, muito bem recostado na pedra. Dormia que fazia gosto. Oxente, aquilo bem que podia ser a solução. Dormir naquele chão duro da moléstia fazia o Hug acordar sempre de mau jeito. Acabava com o lombo e isso atrapalhava o seu dia. Aí o Hug teve uma ideia. Gênio, prodígio, bravo, ele acabou inventando... Pedra furada. Lá se foi ele, todo serelepe com sua rosca pra dentro da caverna. Hoje vai ser uma noite daquelas. Ixi, o tal recurso só serviu mesmo pra piorar. Mas teve quem achasse boa a rosca de Hug. De outra feita, o Hug viu a macaca puxando um ronco no tronco. Teve outra ideia. Fui lá, achou uma árvore, cortou o tronco e levou seu toco todo prosa pra casa.
Essa história já tava murrinhando muito. O Hugo tinha que tomar logo uma providência. De tocaia, viu os ursos hibernando, todos juntinhos, peludinhos, fofinhos. O Hugo escolheu o mais rechonchudinho de todos e levou pra usar de encosto. É, mas não deu lá muito certo não, vice. E a ursa se sentiu ultrajada e tascou uns bufetes no abusado. Coitado de Urug, ele só queria mesmo era um aconchego, né? Pois bem, a situação tava que tava aperreando o urso. Foi uma coisa de doido. Tomou uma cosque, vixe Maria, Arcos Maria, Ave Maria, Deus, tava morrendo de fome. Ainda o diacho do lombo, como se ele não tivesse já tantos problemas. E ontem não deu, mas o Hugo não iria se entregar. E mais uma vez ele sai triunfante de sua alcova. Precisa falar mais alguma coisa? Vai passar mais uma noitada no osso. Oxe, Maria. E agora, senhoras e senhores, será que o Hugo tá condenado a ficar estribuchado pro resto de sua vida dentro de sua caverna? Não! O nosso astro jurássico Darwin do Piauí não desiste nunca! Lá se foi o tinhoso encarar seu desafio cheio de coragem e determinação. E foi aí que o cabra viu o ganso e pensou. Ego, é isso! Tá lá! Os gansinhos não tem lombo travado, pena de ganso é macia, dá pra encostar a cabeça sossegado. Lépido e falheiro correu pra dentro da caverna com a solução. Tacou o bicho no saco, amarrou e deitou o quente por cima. Mas o animal tentando se livrar do infortúnio parava quieto. O Hugo indignado arranca o bicho dentro do saco e quando vê, o ganso tava todo lisinho. E o que foi feito do ganso pelado? Deu pra mim só pra danar de bom. E finalmente, com as penas do coitadinho, o Sabino inventou o cabeceiro. O Hug conseguiu aliviar o seu bucho e o seu lombo de uma tacada só. Esse é só o começo da história, viu, gente? A nossa pré-história. Oxe, mano. Hoje eu contei este fato acontecido antes da história. De um cabra seu contato com a força criatória. Pra resolver dois problemas em uma só solução. Deu conta de seu dilema com a imaginação. Dessa forma diferente, dando um jeito à sua moda. Vendo o problema de frente, inventou até a roda. Matou fome e dormiu, eita homem do Brasil. Achador de solução, não passa aperto não. Sempre encontrando saída para melhorar de vida. Assim é o nosso povo do Brasil, terra querida. Vixe, Maria!